Bem-vindos, nerds de tudo, fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de esportes. E este é o Espectando Aleatórios, ou Espectador de Aleatórios, como você quiser. A gente tá aqui com o Luiz Igor. Luiz Igor, deve ser tipo Luiz Igor o nome dele. E aí, né, na hora do cartório, a mãe queria Luiz, o pai queria Igor, virou Luiz Igor. A partir desse momento, acompanhamos as peripécias de Luiz Igor pelo Boniart. Seria, queridos, o Luiz Igor o vencedor desta queda. Ele que está de XM4, já puxou aqui também uma metralhadora leve, tem silêncio mortal e tem duas placas de colete. Tem também ali o contrato de oportunista já habilitado para ele poder recuperar todo o dinheiro. Está sendo caçado o Luiz Igor. Vem pela direita, faz a transição. Será que o Luiz Igor vai rasgar? E rasgou, preto louco! Que belo spray de XM4, Luiz Igor! Já estou me sentindo melhor, diz ele. Rasgou o oponente, era o preto louco, tava correndo no aberto, realmente na loucura, puxou aqui a faca, o Luiz Igor, que já demonstra ser o jogador um pouco mais experiente. Olha o paraquedista, Peperoni, um abraço, Peperoni. Vai tomando, Peperoni aqui do nosso chat. Peperoni aqui do nosso chat tá trollando. Entregou uma kill pro Luiz Igor. A galera da quinta série participando do quadro Espectador de Aleatórios. Muito bom, velho. Só vítima. Aqui quem fala é um analista de esportes, o Grande Órgão. O Grande Órgão vem de quando o pessoal tenta digitar ali Ogrão, né? O pessoal vai no chat, tenta digitar Ogrão e escreve assim: Grande Órgão, manda um salve. Então é o apelido do comentarista. E a gente pôde ver do Luiz Gol primeiro. Utilização do radarzinho, não pegou ninguém até o momento. Peperoni como uma vítima caindo de paraquedas. E ele trocando rapidamente a XM4 pela FAAC. FAAC, uma das armas mais proficientes atualmente. Uma das que bota os melhores números aí. Tem uma cadência de tiro absurda. O multiplicador de dano é bom. Só o recuo dela a longa distância que treme um pouquinho em relação aos rifles do Modern Warfare, mas, sem dúvida nenhuma, o melhor rifle do Cold War. Compra aqui a sua caixinha, ou deveria ter comprado sua caixinha, mas é um cara cabreiro, é um cara desconfiado, ó. Tem o dinheiro, olhou por ali e falou, não vou comprar a caixa. Deve ter alguém me olhando aqui. Opa! Roubou o veículo! Tem aquele spray, pegou o mata-bobo, olha só, rasgado pelo Miguel! Rasgado pelo Miguel, ele que saiu da janela, viu o veículo e pensou assim, esse é meu. Acabou metendo bala no jipinho, deixando 10 mil dinheiros para trás, e aí o meliante saiu do jipe, é o famoso pega-bobo. Você acha que a pessoa ainda está no jipe, ela desce do veículo, o veículo fica vermelho no mapa, e de repente você é simplesmente refém. O povinha ruim acabou sendo rasgado pelo Miguel. Aqui tentando fazer... tomou uma facada, tentando fazer os seus abdominais. Ali ele fica ali no auto-res, assim, fazendo seus abdominais ali. Acabou tomando uma rasgada no aberto. Quem nunca levou uma rasgada no aberto? E aí eu pergunto pra você, seria Miguels do Squad Braia? Miguels, o vencedor dessa queda, porque já tá mostrando aqui um bom trabalho. Já tá mostrando confiança, compra mais um Vante por aqui e vai pra cima, eu que dirijo, diz ele, procurando os meliantes. O Brian Miguel teve uma vantagem muito boa na trocação, ele foi em direção ao vagabundinho, utilizou o carro como cover e mais uma vez vejam a força da tática do pega-bobo. Né? O Miguel passou de carro, desceu do carro. Vejam como o oponente acompanhou o carro e não acompanhou o jogador. A trollagem do carrinho é boa demais. É o vulgo pega-bobo. Utilizem isso, queridos. Entrou pro caminhão ali, o Fersk acabou rasgado através da superfície. O caminhão que mesmo se você estiver atirando ali na janela, ele é bem blindadão, né? Absorveu bastante das balas, mas o Miguel já com 7 abates, eu confio na vitória do Miguel. Tem um na janelinha, já tomou uma bala por ali, tem a car, pode dar aquela snipada bonita. O Miguel resolve dar a volta, fazer a transição para que encontre o meliantezinho numa posição melhor. Mira na janela, não encontra ninguém, sobe na escadinha, procura o melhor lugar. Aí se expõe um pouco, aí é perigoso.
precisa se assegurar de que o meliante vai estar na mira antes de que ele mesmo esteja. Tá por ali. E aí dá pra ver o reloginho verde, cara. Dá pra ver o reloginho na janela. Esse relógio é um perigo. O drop shotzinho, o doutor Chuletas tentou trocar. Apesar do Miguel ter vesgado bastante na trocação, acabou levando a melhor. Você ainda não morreu. Doutor Chuletas foi pro Gulag, oitavo kill. Seria, queridos, Miguel o vencedor dessa queda. Até hoje a gente não acertou o vencedor da queda, expectou a pessoa que ia vencer a partida desde o primeiro momento. Podemos enxergar de parte do Miguel um drop shotzinho. O drop shot é interessante porque ele te tira da alça de mira do meliante, mas a partir do momento que o seu adversário ajusta a mira, todo tiro que você toma é na cabeça, então é aquela manobra arriscada, né? Você tem que dar o drop shot e tem que acertar os tiros o mais rápido possível. Miguel acabou vesgando as balas e colocando você mesmo, e se colocando em risco, né? Opa, opa. Olha só. Só aguardando a cabecinha aparecer ali no caminhão, teve um vagabundinho, roubou o Jeep. Já vai outra bala de car, não conectou. Conectou agora no pneu, o caminhão explode. O meliante não vai sair do carro, na verdade vem em direção a ele. Vem em direção ao Miguel, que sobe no murinho, evita o atropelamento. Vem spray para o Jeep, vai sair dali, não vai. Toma mais um tiro de carro, não consegue conectar as balas. Tá em perigo o meliantezinho, o motorista. E o Miguel vai contra ele. Miguel vem trocando, olha por ali. Tinha um vagabundinho, tinha um bandido. Acabou desconfiando de que ia ter que trocar pelo outro lado. Não atirou mais no motorista, deixou ele ir embora. Checa os paraquedas, não tem ninguém por aqui. Tem mais um vagabundinho passando por ali. Aí viu o terceiro ali. O terceiro que estava mirando pelas costas. Teve aquele sexto sentido. Sentiu a presença do oponente. Como passa a gente na rua, hein? A rua tá movimentada. Parece desfile de carnaval, tá terrível. Vai ruxar ou não vai, Miguel? Tá inseguro, vem por aqui. Toma uma rasgada no aberto. Tomou a rasgada no aberto, Miguelito. Era o doutor Chuletas. Era justamente o doutor Chuletas a quem você tinha vencido anteriormente com o drop shot, voltou do gulag e te cobrou, Miguel. E aí você vê a importância, né, do cuidado quando você se aproxima da loja. Todo mundo sabia que o Dr. Chuletas estava ali, estava com sangue no olho, estava com aquela babinha assim no canto da boca justamente para rasgar o Miguel, e o Miguel foi lá e se entregou. Né? Não é possível que você, sabendo do posicionamento do adversário, sabendo da proximidade do adversário, sabendo que muito possivelmente ele está marcando aquela loja, você vai se entregar desse jeito? E aí a gente tá com o Dr. Chuletas, que é um firme adepto da FIM, né? O Dr. Chuletas é completamente biruta. O Dr. Chuletas é um cara que assiste vídeos do Savitz. Não façam isso, queridos. O Savitz te dá dicas ruins. O Savitz te diz que FIM é meta. E toma aquela rasgada do chevetão. Mais uma vez na mesma situação. Na mesma situação, se vocês pensarem bem, situação de loja, situação de loadout, tem que tomar cuidado, pois pode ter um vagabundinho te marcando. E aí o Dr. Chuletas não teve nenhuma chance de usar a sua FIM, a FIM que ele copiou do loadout do Savitz, um vídeo que o Savitz fez falando que a FIM é meta. Não acreditem no Savitz, jovens. Não acreditem. O Savitz só dá dica ruim. Só dá cal errada. Tá aqui com a sua alguizinha, o chevetão. Vem pra loja que outrora Miguel estava tentando utilizar. E agora tem um vantezinho. Chevetão indo para cima dos oponentes. Seria, jovens mamíferos, quadrúpedes, animais de tetas, que somos todos, né, mamíferos, chevetão o vencedor desta queda? Vamos acompanhar o nosso exótico. Ele que está no lobby solo, ele já pega o seu quadrúpede por aqui, com a camuflagem verde. Camuflagem verde é boa para você se enfiar no meio da moita. Tem vagabundinho ali pela frente, já detecta no vante e vai para cima. Será que está... está na porta. Tá na porta, troca, segura o spray por aqui. É aquele spray preventivo, né? O pré-fire. Vem pelo outro lado, na esquerda, escuta os passos, se movimenta, tenta subir, mas não sobe. Faz o vaultzinho, entra pela porta, não vê ninguém. Tá pela esquerda, tá pela direita, não sabe. Cadê o vagabundinho? Precisa localizar o vagabundinho, não sabe se subiu a escada, não sabe se está pela direita, pela esquerda, escuta barulho, mira pra fora. Não encontra ninguém. Chevetão, um belo jogador, um dos aleatórios mais preeminentes que nós vimos até agora. Olha só a agilidade, olha só esse slide câncer, olha como ele preda o oponente. Achou vagabundinho por ali, a rasgada no Léo Argentina. Léo Argentina já foi pro gulag,
Não foi o cara que ele viu. Ele viu uma Rosezinha, hein? Tomou o stun, tá zoadão da cabeça, usou as drogas. Teve que dar linha na pipa. Se esconde o chevetão. Puxa sua alga e procura o vagabundinho, não encontra. Tem spray por ali, era a Rose. É o cara que ele encontrou anteriormente. Não pode dar mole o chevetão. 4 kills na sua conta. Chevetão maravilhoso por aqui, escuta o tiroteio, vem de paraquedas, erra todos os tiros, toma outra concussão, sobe no murinho e tem aquela rasgada de Faak, porém tomou no popoto do Iago Castro. O Iago Castro deu aquela rasgada no glúteo do chevetão enquanto ele escalava o muro. E aí o grande órgão vai trazer pra gente os detalhes. É isso mesmo, enquanto você escala o muro, você fica aberto, né, pra todas as direções. Iago Castro veio por trás e deu-lhe uma carcada, né? Quem nunca tomou uma carcada por trás? Agora, inclusive, o Iago levando o Fudêncio pro Gulag. Olha só, e olha só essa tática aqui do Jeep. A tática do Jeep do Iago Castro, que leva o loot junto. Que leva o loot embora. Você tem um bolsetão de colete, você tem um Trophy System, você tem uma máscara. E veja como o Jeep pode se balançar, que o loot não cai, né? O novo patch que trouxe estabilidade, uma estabilidade maior para o veículo dentro do Warzone, que o loot não cai. Pode ficar tranquilo, você leva dinheiro, você leva bolsetão, você leva colete, né? Você leva tudo no seu Jeep, você pode fazer ali qualquer movimentação, você passa em rampa, você passa em quebra-molas, você atropela meliante e o loot fica em cima. Então recomendo aí, né, desde a última atualização, né, o comentarista Grande Órgão, ele recomenda que você use sim o Jeep para fazer esse transporte de loot. Você pode levar munição para o seu parceiro que acabou de voltar do Gulag, você pode levar armas, né? Tudo muito prático nesse novo Warzone. Um Warzone aí, um Warzone reformulado, um Warzone cheio de novidades, um Warzone que não buga, um Warzone que não tem cheat. Coloca inclusive o Trophy System que já veio de brinde no seu carrinho. Olha só. Já leva as placas de colete, você pode tretar com o meliantezinho que tá no meio da rua, vai tomar atropelamento. Vai ser atropelado. Desce do Jeep, veja como funciona o pega-bobo. Veja como funciona o pega-bobo. Veja o pega-trouxa como ele funciona. Já é a 15ª vez que a gente vê este pega-trouxa por aqui. O veículo passa, o vagabundinho continua tirando do veículo e esquece o jogador pra lá. Estratégia fortíssima quando você estiver jogando 1 contra 1, 2 contra 2. O pega-trouxa, todo mundo cai. Todo mundo cai. Todo mundo cai no pega-trouxa. Já fica a dica do ogro, faça o pega-trouxa. Passa com o veículo, sai do veículo perto do rapaz. Você sabe onde ele tá, ele não sabe onde você tá. Se você desceu, se você não desceu. O cara vai continuar metendo bala no veículo e você tem facilmente um kill. Esse é um carro com bagageiro, é um carro que você passa na concessionária, você vai comprar o carro, você fala assim com o vendedor. E como é que é o porta-malas? Tem bastante espaço interno? Se eu precisar de viajar, eu posso levar a minha mudança junto? Olha só, o rapaz aqui com a mudança, ó. Isso é Warzone, senhoras e senhores. Entendeu? Nem o caminhão tem tanta capacidade de loot quanto esse Jeep do Exército. Rotaciona Iago Castro, Iago Castro que é do Regimento 400D, porque tem um 100C, que é o sem coleira. E tem o 400D, que é o 400 Dementes. Acompanhamos Iago Castro, tem uma caçada por ali, vai em direção. Poderá visualizar o meliante a partir de agora. Fez o pega-trouxa. Atrai o fogo do inimigo. Tem um pela loja ali, já viu no vantezinho. Deu aquela piscada, acompanha, se expõe pra caramba. E poderia estar usando o cover, não estava usando. Tem no muro, viu ali? Dentro do ônibus. Vem as balas. Faz aquele desengage, né? Faz aquele recuo, passa as placas para não ter desvantagem na trocação. Vai ter que dar a carinha de volta e a sua caçada tá ali na delegacia. Procura, se movimenta, dá aquela ensaboada. Não quer ser um alvo fácil. Se tiver em cima da delegacia, vai ser uma troca difícil. Puxa a handset por aqui, só aguardando. É o Kevin Will. Kevin que tá por ali. Kevin, geralmente Kevin Will deve ser primo, deve ser irmão do Kevin Mamá, que é conhecido dos streamers, né? Direto vem aqui na live falando assim, ô ogro, manda um salve aí pro meu irmão Kevin Mamá. Marca por ali, olha o Iago Castro. Manda aquela concussiva, conectou o Kevin Will, vem, vamos rasgando aí de Mach 10, fez o drop shot, acabou tomando de volta, Kevin Mamá! Kevin Mamá! Acabou levando o Iago Castro? Ei, Iago! E tava ali de Uzi,
tava de Uzi. A Uzi exótica. A Uzi que atira. Blá, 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 blá. A Uzi que atira vai fazendo barulhinho. Blá, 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 blá. Fez o sinal do cozinho, ó. Falou assim, ó. Bundinha, hein? Cozinho. Fez aqui, ó. Né? Viu ele antes e mandou pra ele assim, ó. No seu cu, ó. É isso mesmo, jovem ogro. O rapaz quer vir mamar. Tomou uma concussiva e deu a concussiva de volta. Uma tática muito importante quando você tá concussionado, já que é dificílimo você trocar quando o outro jogador não tá na mesma situação. Então você atordoa também o adversário e aí você troca em situações parecidas. A gente viu a mira do Iago balançando, enquanto isso o Kevin, ele não fez um drop shot, ele apenas agachou, foi o suficiente para que o Iago Castro errasse todas as balas e o Kevin Mamá conseguisse deitar o mediantezinho. Veja só o cuidado com o qual ele sobe aqui. Tenho a impressão de que o Kevin é um jogador que transiciona com um pouco mais de parcimônia, um jogador um pouco mais lento, um jogador um pouco mais tranquilo. Seria, jovem, Kevin Mamá, um candidato forte a ganhar esta queda? Seria, jovens mamíferos, Kevin Mamá, o vencedor dessa queda? Olha só, tirou o colete, acertou na teta. Outro tiro! Meu amigo! O Agacha Ticocelo acabou tomando dois tirinhos de cara. O Kevin Mamá ali botou pra mamar mesmo. Nossa, foi com força, hein? Estamos contigo, Kevin Mamá. Estamos contigo. A torcida é toda sua. Confundiu a gaivota com o player, quem nunca fez isso. E veja como ele demora pra rotacionar. Veja, demora pra rotacionar. Põe uma mina por aqui, colocou completamente errada. Beleza. Né? O gás já tá vindo, essa mina não vai servir de nada. Se você pensar bem, jogador um pouco exótico, jogador que, né, agora ele vai rotacionar com pressa. O legal, gente, é que você rotacione antes do gás, né? Ou que você rotacione devagarzinho, à medida que o gás ou tá parado ou que ele tá vindo, entendeu? Pra você não ter que correr, pra você não ser pressionado, pra você não ser apressado. Porque o que vai acontecer agora é que o Kevin Mamá vai se colocar numa situação difícil, porque já é quinta safe, o espaço vai ficar bastante restrito, e aí ele pode ser marcado, né? O que a gente chama de porteiro da safe, o que a gente chama de gatekeep. Deixa o Kevin Mamá numa situação delicada. Kevin na sua tela, observou sua caixa daí. Será que ele caminha pra caixa nessa situação? Difícil. Olha pra um lado, olha pro outro, não vê ninguém. Seria arriscado. A gente sabe que sexta safe, todas as caixas são marcadas. Todas as caixas são marcadas. Pode morrer assim como seus amigos morreram anteriormente. Se mostrou. Subiu em cima do muro. Agachou aqui do lado da caixa, dá aquela checada, clicou no seu loadout. O que será que ele vai escolher? Demora uma eternidade para selecionar o loadout. Puxa novamente a Uzizinha por aqui. É a Uzi com a munição especial .45E. Diminui ainda mais a cadência de tiro da Uzi, fica aquele blé, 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 blé. Porém, o dano fica bom. O dano fica de 42 no peito, dano parecido com o dano da AK-47. Porém, a cadência é triste. Se você erra um tiro com essa Uzi, o blé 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 já não fica tão legal. Joga suas minas por aqui, olha para o chão. Ele que é uma pessoa que brinca de Bomberman dentro do Warzone. Gosta das minas, gosta de concussão, se esconde dentro da concessionária. Passou um vagabundinho por ali. Almeliante, almeliante, na sua frente. Vai tomar tiro de cá, se exibiu, tá no meio da rua, já matou o andarilho e agora tá numa situação difícil. Não tem colete, a sua máscara sendo comida. Tá marcado por ali. Vai sair, vai tomar tiro, tem que trocar, em desvantagem. Vai, Kevinho, vai, Kevinho, vai, Kevinho. Vai, Kevinho, estamos contigo, Kevinho. Pega uma máscara, falhou em pegar a máscara, falhou completamente, se atrapalhou no loot. Alô, Activision, seu loot está difícil de pegar. Tomou muito dano, no meio do gás, tentando pegar a máscara, falhou miseravelmente, derrubado! Kevin Mamá! Tentando se ressuscitar por aqui, mas o gás já tá longe. Não pode ser, Kevin Mamá. Nós acreditamos em você, Kevin Mamá. Morreu sozinho, pelo amor de Deus. Que bizarro. Que bizarro, que horror, que tenebroso. Agora a tela tá no tweet da Arkin. Seria, jovens, tweet da Arkin, o vencedor dessa queda. Ele que tá sendo caçado por ali. Tem informação de onde o tweet da Arkin tá, humilhante? Piscou dentro da casa. Tweet da Arkin com dupla diamante. Faz menção da invasão da casa. Já tá ali próximo da safe zone. Ele parece um cara um pouco mais elusivo, um pouco mais ágil. Um pouco mais esguio.
Entra, inspeciona, procura. Quer saber onde tem meliante. Será que é dentro da casa? Será que é atrás do caminhãozinho? Vamos observando, ele vai passando o raio-x. Vai passando o seu óculos de visão extrema. Marca ali por cima da janelinha, 40 metros, viu alguém? Viu alguém no sensor de ataque cardíaco, é uma Rose. Puxou a pistola pra perto, deu tiro de longe e não funcionou. Recarrega a pistola, eu acho que deu aquela... Ele puxou a mira, na verdade, só a pistola direita. Ele puxou o botão direito pra tentar puxar o ADS. Pistola dupla, não tem ADS. Se esconde por aqui do lado do tijolinho. O tijolinho de churrasqueira, ó. E fica só marcando, é uma Rose. É uma Rose, vagabundinho. É vagabundinho por ali. Faz a transição, se esconde. Se esconde, aparece por ali, do outro lado do canteiro, é bem rasgado, é o Lipe Imperador. Olá, Lipe Imperador! Olá, Lipe Imperador! O bigode ruivo mais glorioso da Twitch. Agora, mostrando a sua habilidade, ele que tá usando uma arma exótica por aqui no single fire. Olha só, passa por ali, dá mais um tiro e vem! Esse Lipe Imperador, isso porque eu não tive a oportunidade de perguntar se o Lipe Imperador seria o vencedor dessa queda, senão eu teria zicado, você sabe que eu zico. Lipe Imperador com F556 crossover single shot, que dizem que está muito boa, é o vencedor da queda. Coloque aí nos comentários o que vocês acharam. Deixe o seu like, compartilhe, se inscreva no canal pra... e ative o sininho, né, pra ter mais. Olha só, estão me assistindo aqui os vagabundinhos, ó. Tô me assistindo os vagabundinhos aqui, ó. Lindão! Avacalharam meu encerramento. Um beijo do Ogro, nosso conteúdo é diferente. É nóis, Ogrão! Tamo junto!